Quando a gente fala de São Paulo, muita gente manda aqui, como nós falamos de São Paulo, muita gente mandando lembrança, a lembrança de que o Calleri está livre e solto. Toca no Calleri, é isso? Que é gol. É isso? Tá livre, o West Ham não vai ficar com ele, ele tá livre. E ele gosta do São Paulo, hein? 19 jogos, é isso? O São Paulo, antes de contratar o Prato, do São Paulo, não. Fez, no West Ham fez um gol. Não foi bem lá, não. Lá não foi legal, não. E era um contrato de um ano só. Era empréstimo, ele pertence a um clube uruguaio que ele não jogou, nunca jogou. Um ano de empréstimo e não renovou. Mas joga bem, hein? Opa, não, e a identidade que ele teve tão rapidamente numa fase instável do São Paulo é impressionante. Você sabe que eu acho que seria e até taticamente não é impossível jogar os dois juntos. Ele fazia gol, o Balsa fazia... Não, e mais uma coisa, eu acho que se ele tivesse permanecido no São Paulo, ele seria melhor vendido. Porque ele estava numa sequência muito boa. Tava tudo bem encaminhado, né? Ele veio já vendido, Já estava. Era para ele, aliás, o tempo, mas essa conta... Ele estava num momento muito bom para ser visto. E ele só veio para o São Paulo porque o Balsa entrou na jogada, porque estava praticamente tudo certo com o Atlético Mineiro. Aí o Balsa falou, não, vamos jogar junto e tal. Ele veio. O Balsa foi fundamental para ter acertado com o São Paulo. Muito. Em trazer o Calleri, com certeza. Ele convocou ele. Ele joga muito. O Balsa é muito amigo dele. Vê se convocou ele para a seleção. Com relação à notícia do Calleri, imediatamente nas redes sociais a gente toma o pulso. Então o Márcio tem informações sobre isso. Diga, Márcio. E não só em redes sociais, nos grupos que a gente participa aqui de torcedor de São Paulo. Quais de são, por exemplo? Não vou citar que tem diretor no meio, tem conselheiro no meio. Diretores influentes, inclusive há grupos aqui de diretores do São Paulo no meio. Eu mais leio do que escrevo. A mobilização depois da notícia do Calleri é um negócio assustador, Vanderlei. É impressionante. E Spípola, havia uns dois meses atrás também teve um papo de que ele poderia sair e já tinha. Teve uma hashtag, se não me engano, foi o primeiro lugar no Brasil, trending topic no Brasil, que era Volta Calleri, alguma coisa assim nesse sentido. É impressionante. Em tom de cobrança. E aí, diretoria, vamos se mexer, sabe? Já virou em tom de cobrança, Vanderlei. Eu não tenho dúvida que o Palmeiras vai dar uma monitorada. Não acho que ele vai conseguir. Mas como vai monitorar? Então, Flávio, vai depender do mercado dele lá fora. Ele disse que aqui. Ele só joga no São Paulo. Ele já se mostrou interessado esse tempo atrás que o Mauro falou. Ele deu uma declaração que ele voltaria para o São Paulo. Precisa ver se o São Paulo fizesse uma boa proposta para ele e desse tudo certo, ele voltaria. Então, não foi bem lá fora. Será que vai ter interessado lá fora? E aqui ele jogaria. Já chega como titular. Nossa, ele parte no ataque. O Felipe Altarujo está dizendo que o pai dele deu uma declaração que o filho dele... O Calleri, pro Zeca, né? Que queria, que o Calleri queria voltar a jogar pelo São Paulo. Então foi essa a declaração que eu tô dizendo. Então não foi o pai mesmo. Errado. Exatamente. O Calleri tem uma boa relação. Mas foi isso mesmo. Eu tava tentando lembrar. O atual diretor de futebol de São Paulo. Ele deixou portas abertas com todo mundo no São Paulo. Foi muito legal. Exatamente. Então, legal se ele voltar. Seria pro futebol legal. Brasileiro. Olha, bom jogador. Bom jogador. Olha.